desde já agradecer primeiramente ao nosso Deus, ao nosso Pai, por ter nos abençoado, estar aqui abrindo essa porta para estar em Portugal gravando o nosso DVD, o mais novo DVD, no evento Canta Cascais. Queremos agradecer antemão ao pastor Enéas, a produção do Canta Cascais, a produção Webzoom Produções, por estar também com a gente aí nesse trabalho maravilhoso. E eu creio que Deus estará abençoando você que está vendo esse trabalho. Sou grato a ti, grande rei.